No canal Joco, não só vamos a lugares interessantes juntos, mas até viajamos pelo tempo. Vamos conhecer a cidade antiga mineira Bisbee e depois vamos para a cidade famosíssima do faroeste, Tombstone. Antigamente, a cidade de Bisbee era uma cidade de minas de cobre. Não existem mais as minas, mas tem muito turismo. E vamos ver as três grandes fontes de turismo na cidade de Bisbee. Mas antes, depois de viajar pelo deserto, deu vontade de tomar um sorvetinho. So here in Bisbee, Arizona, trying some gelato. We just went over there. They have a bunch of different flavors. There's three locations here in Arizona that they have. Interestingly enough, they put vanilla wafers on top. So two of these are gelato and one of these is a sorbet. The sorbet, which is this first one right here, is a passion fruit sorbet. Also, in Spanish, maracuyá, in Portuguese, maracujá. So, I'm gonna try that out. Also, in Puerto Rico, known as pacha. That's really, really good. For those that like passion fruit, that has a very distinct flavor. So I do enjoy that quite a bit. But again, that's not gelato. So let's go into the gelato. So first here we have pistachio cherry. So that seems like a, tried to get things that were a little bit more exotic, I guess. So not as normal to have passion fruit, and pistachio is also a little bit different. So try that out. Agora, pistachio e cereja. Very, very creamy, very good. Nice balanced flavor, not too sweet. And so last we have the foxberry almond. And so foxberry, apparently from what they explained to me, was a berry from Norway, if I'm not mistaken. Look that up a little bit later, but try that out. Arela vermelha com amêndoa. That's my favorite one. The almond flavor is very pronounced. But the foxberry, that berry, does help to give it a little bit of a balance to the flavor. So it's not just that nutty, more earthy flavor. But all these are very good. I'm gonna go ahead and mix them around, see what new flavor it'll make when I put it all together. A primeira razão principal que os turistas vêm para visitar a cidade de Bisbee é para visitar os museus dedicados às minas antigas que tinham aqui. Agora, aula de inglês. Share. Share quer dizer compartilhar, que é o que você vai fazer com esse vídeo, usando numa frase. Let's share this video with one other person. Vamos compartilhar esse vídeo com mais uma pessoa. Muito bem. Share. Essa estátua aqui é dedicada a todos os mineiros que trabalharam juntos para poder fazer crescer a mina.
A segunda razão que muitos turistas vêm para Bisbee é para participar dessa competição subindo 1000 degraus, os 1000 degraus da cidade de Bisbee. E aí, quem quer treinar para participar? E a terceira razão que muitas pessoas vêm para visitar Bisbee é por causa do café. É isso mesmo, Bisbee tem o café mais famoso de todo o Arizona. E aí vamos entrevistar o dono do Old Bisbee Roasters, o Seth. E ele vai explicar como é que eles pegam café de diferentes partes do Brasil e do mundo todo. Still no coffee for you? Yes, please. You're welcome. The name of the region in Brazil that I buy my coffee from is? Minas Gerais. Minas Gerais. That's right. Okay. Right. Yeah. And I buy from 3 or 4 different cooperatives and small farms. What's that? Sertãozinho. Sertãozinho. Uh-huh. Fazenda Rainha. And Mogiana. Uh-huh. And Brasil Sul de Minas. Uh-huh. Yeah. And Fazenda Aria. So those are just small landholder farms. They're smallholder farms. They call them smallholder. They're really, really just when I meet farmers, they're little old men yeah. with coffee in their backyard, and yeah. everyone grows 2 sacks, and they put them together, and that's why I love the cooperative because everyone's paid the same. It's the coffee's so richer, delicious, yeah. and the fact is that you want to respect the work that went into it, yeah. but everyone wants delicious coffee. The bag will tell you who grew this coffee, where it comes from. E aqui fala o benefício à comunidade. Well, thank you so much, Seth. My name's Seth. Please visit me at oldbisbeeroasters.com. You can also get their uniquecoffee.com. But if you see my picture, then you know. Todas são café produzidas por cooperativas. We're trying some espresso coffee. This specifically is from Costa Rica, fresh ground. We were talking with Seth. We just met him over here, and this is a very good coffee. Now, esse café tem muito sabor. You can definitely tell this is not watery or anything along those lines. This is the type of coffee that I grew up drinking, so this is very, very good. So if you get a chance to come over to Bisbee, Arizona, come and check it out. You'll enjoy the coffee. It's got a bunch of different types from different countries. This specific is Costa Rica. We got some from El Salvador. We'll be trying later. Podem procurar o site na descrição embaixo. Agora, vamos na cidade mais famosa do Velho Oeste, do Faroeste, a cidade de Tombstone, que fica só 1 hora de distância de onde moramos. E é engraçado que quando nos mudamos para Arizona, eu não sabia que Tombstone ficava tão próximo de onde moraríamos. Isso foi bem interessante porque quando eu estava na escola, no ensino médio, uma vez eu tive um projeto que tinha que fazer um filme em francês para as aulas. E qual foi o tema que eu escolhi? A batalha no OK Corral em Tombstone. Aí eu obriguei a meu irmão e meu primo, que não estudavam em francês, para participar desse filme comigo. A palavra tombstone literalmente quer dizer pedras de túmulo ou lápides. Por isso, o cemitério é muito famoso em Tombstone e é um ponto, inclusive, um ponto turístico. Howdy, y'all. We are here in Tombstone, Arizona, famous for the gunfight at the OK Corral, as shown in the movies White Earp and Tombstone. This is the
Boot Hill Graveyard, just on one side of Tombstone. Todos os dias, as pessoas aqui em Tombstone se vestem com roupas apropriadas para essa época. E se você quiser, pode comprar essas roupas para se vestir igual a eles também. Brothers Virgil and Morgan and Doc Holliday. Hey, cowboy. Hey, what's up? Yes, we are going back in time to 1881. Tombstone, Arizona. Cochise County. Gostam de filmes do faroeste? Deem like e comentem. E mesmo se não gostam tanto, podem comentar o que gostariam de ver no Arizona na próxima vez.